Fala pessoal, sou Luiz Felipe Carneiro, canal Alta Fidelidade. Mais uma quinta, mais um vídeo aqui da minha coleção. Hoje Oba! é 19 de outubro. E eu peguei um disco que eu gosto muito e acho que é uma banda que eu falo pouco aqui no canal, deveria falar mais. É a banda punk que eu mais gosto. Eu sei que a gente tem o The Clash, tem o Sex Pistols, etc e tal. Mas para mim, muito pessoalmente, nada supera aqui os Ramones. Realmente, eu gosto muito. Foi meu primeiro contato com o punk. Eu me lembro que eu tinha. Isso aqui é o disco de estreia deles, né? Que saiu no dia 23 de abril de 1976. E eu tinha 11, 12 anos de idade, e um amigo do meu irmão, meu amigo também, o grande Bacalhau. Ele me apresentava muita coisa nessa fase tudo, e ele tinha um disco que era o Ramones Mania, que ele levava lá para casa, né? Uma das coletâneas mais famosas do rock, aquela capa amarela. Eu ficava escutando, escutando. Aí um dia, sei lá, minha mãe falou que ia me dar um CD, não sei o quê, e eu escolhi o Locolive, que foi o meu primeiro disco dos Ramones. A gravação não é muito boa, mas aquele show é maravilhoso, né? E eu descobri a maravilha que era Ramones, que era o punk, aquelas músicas curtinhas, sabe? Mas sei lá, ao mesmo tempo que são curtas, são simples, eu acho que são músicas capazes de salvar uma vida. E esse aqui é o disco de estreia dos Ramones. Os Ramones, eles lançam caixas. Eu nem sei aqui, acho que a última que saiu foi o It's Alive, se eu não tiver enganado. É o It's Alive que eu estou vendo lá. Depois eu acho que não saiu. E são caixas assim, simples, mas muito bacanas. Geralmente são três CDs e um LP. Então é aquilo, não tem muita gordura. Até mesmo porque Ramones não vai ficar lá fazendo 150 takes de uma faixa, né? Então é muito gostoso de escutar. É aquilo que os textos também. Eu vou mostrar aqui. Vou mudar aqui de câmera para. Essa foto aqui é clássica, né? É, É uma das clássica. fotos mais importantes do punk e ela é de autoria da Roberta Bailey, né? Que era da revista Punk, se chamava Punk. Isso aqui foi em Nova York, os caras atrás de um muro aqui de tijolos, e o cachê dela foi de 125 dólares por essa foto. E essa foto que hoje é uma marca, é um símbolo, muita gente imita, inclusive, né? Eles com essas roupas clássicas, as calças jeans surradas, as camisas justas, as jaquetas de couro. Então, isso daqui realmente é a marca, né? Acho que é a marca de uma banda iniciante que sabia que ia fazer história. Porque não é possível uma banda que. Assim, no disco de estreia, faço uma capa dessa. Eu falo, não, é lógico que isso vai acontecer. Embora na época não tenha acontecido nada. Esse disco, sei lá, aqui, chegou no número 111 da Billboard. Não entrou nem no top 100, mas hoje é considerado um dos discos mais importantes, né, do rock, da música pop. Eu tinha até vontade de fazer um quadro no canal, mas eu acho que eu vou ser mal interpretado se eu fizer isso. Que é pegar discos clássicos e fazer uma resenha do disco como se o disco tivesse sido lançado naquele dia. Mas por que mal interpretado? Porque, por exemplo, eu provavelmente vou falar: pô, olha que coisa ridícula essa capa, esquisita, olha a cara do maluco aqui. Eu vou detonar um disco que hoje é um clássico, entendeu? Então, Esse quadro, sem dúvida, tinha que ser com o Biof. porque era exatamente o que acontecia. Eu estou cansado de ler. Assim, discos clássicos que, enfim, na época ninguém dá bola e que hoje, oh meu Deus! Inclusive aqui no Brasil, né? Às vezes eu converso com o Tito, pô, pesquisa de um disco que é um clássico, e fala, cara, na época não saiu nada nos jornais. Você fala, pô, como assim, sabe? Discos que hoje a gente idolatra. Enfim, não é uma exclusividade do Brasil, isso daí acontece no mundo todo, né? São 14 faixas no total. Quanto tempo dura a música mais longa? Você sabe dizer? Das 14? 3 minutos. 2 minutos e meio. Essa é a mais longa. 2 minutos e 38, para ser mais exato. I don't wanna go down to the basement.
Mas tem a maioria aqui não chega nem a 2 minutos. Jura? É, Judge is a Punk tem 1 minuto e 32, por exemplo. Now I Wanna Sniff Some Glue tem 1:36. Uma das coisas que eu mais gosto dos Ramones são os títulos das músicas, né? São sensacionais. Pô, Today I Love, Tomorrow the World. Isso daí é genial. Listen to My Heart. E essa, pô, Now I Wanna Sniff Some Glue, né? Agora eu vou cheirar um pouco de cola. I Wanna Be Your Boyfriend. O que eu acho legal no Ramones é que é isso. Você imagina pop punk, é uma música muito pesada. Não, é uma música pop mesmo, gostosa de escutar. Tanto que tem um cover do Let's Dance, né? Que não é do David Bowie, não. É do Chris Montez. Essa na época o David Bowie ainda não tinha composto Let's Dance. Enfim, essa caixa aqui são 3 CDs e um LP. O primeiro CD tem a versão estéreo, que foi a que foi lançada, e tem uma nova, que é uma versão mono, que esse disco não saiu em mono, e eles fizeram uma versão em mono exclusivamente aqui para a caixa. O disco 2 tem outtakes, versões demos, etc. e tal, versões dos singles também que saíram do disco. E o disco 3 são 2 shows completos, né? No Roxy, na Califórnia. Os 2 shows aconteceram no mesmo dia, no dia 12 de agosto de 1976. Os shows eram tão curtos que cabem tudo num CD simples. Os 2 shows cabem num CD simples. Um total de 32 músicas, 16 músicas em cada show, né? Só para você ver como o negócio é rápido. O pessoal brincava que quando o Ramones começou, eles tocavam no CBGBs e os shows deles demoravam tipo 9 minutos só, porque quando chegava aos 9 minutos as caixas de som queimavam, né? E além dos CDs, tem o LP, que é a versão mono, né, que foi feita, ou seja, para quem tem uma LP, já tinha comprado LP em estéreo, aqui é uma versão diferente. Você Então não vai vamos. abrir, não? Cara, essa caixa aqui é relativamente pequena É, comparada às outras que não eu tem aqueles mostro. Muito, parangolézinhos. não tem. Mas enfim, deixa eu só. Aqui são os 3 CDs. As caixas do The Doors também seguem muito esse estilo. Em breve eu vou mostrar uma caixa do The Doors Oba. para vocês também. Tava querendo mostrar o disco de estreia, mas se a galera pedir algum outro disco do The Doors, pode ser que a gente mude. Não sei. Então tem os 3 CDs e aqui vamos ver o que que a gente tem. Aqui a gente tem o LP. Vou mostrar aqui em mono, né? Não é picture disc. Não é. Não, Ramones não faria picture Com disc. certeza. Enfim, e aqui nós temos um encarte que não é muito generoso, iguais aqueles que a gente está acostumado a mostrar aqui, mas é muito legal. Começar aqui pela capa, que é a seção de fotos, aquela mesmo que custou 125 dólares, né? O custo total do disco foi 6.400 dólares. Ele foi gravado em janeiro de 76, em uma semana, o disco todo. O pessoal brinca, né? Porque nessa época, meados, indo para o final dos anos 70, o Bruce Springsteen gravava discos muito produzidos e caríssimos, né? Aqueles orçamentos imensos. E o pessoal brinca, quando saiu esse disco do Ramones, falou que esse disco teve o mesmo custo e tempo de duração do solo de saxofone do Big Man na música Jungle Land, do Born to Run, assim. Ou seja, esses 7 dias que eles gravaram, pá, o cara ficou lá só gravando um solo de saxofone, né? É uma lenda tudo, mas a gente sabe que toda lenda acaba tendo, às vezes, um fundo Sim, de de verdade. verdade. E aqui tem um texto, né, que o Joey Ramone. Eu tenho um disco autografado pelos Ramones. Eu peguei pessoalmente os autógrafos quando eles vieram no Brasil. Foi um show que eu não fui, mas eu fui lá na loja para pegar o autógrafo, né, uma tarde de autógrafo que eles fizeram. Então é aquele disco que tem o Pet Sematary, é o Brain Drain. Onde foi esse show? O show acho que foi no Circulador. Sério? Iniciozinho dos anos 90. Tá aqui, mas eu não fui. Texto, texto.
Bom, hoje eu não vou pular a página, não, né? Porque realmente não tem muita coisa. Aqui, o Tommy Ramone no show. Deixa eu ver. 12 do 8 de 70. É, exatamente. O show que tem aqui. Essa aqui é uma foto do baterista, o Tommy Ramone, né? Aliás, é muito triste, porque os quatro integrantes que estão na capa, todos já se foram. Aqui o Didi Ramone também. Todos morreram muito cedo, né? Uma história assim triste. Inclusive tem uma faixa chamada 53rd and 3rd nesse disco, que era o lugar onde o Didi Ramone batia ponto, né? Porque ele era garoto de programa antes dos Ramones. Aqui, a foto. Isso aqui é uma coisa muito clássica em Nova York, até hoje, né? A Qual gente. desses era o garoto de programa? O Didi tá aqui. Cadê? É, isso é muito clássico em Nova York, né? Essas quadras de basquete, tudo, essa coisa de arame, assim. Até hoje a gente anda e vê. Eu me lembro que durante muito tempo a foto do WhatsApp de perfil do Biofá era do Didi Ramone. Aqui o Joey Ramone. Achei interessante que todas essas fotos são do show que tem aqui, e a gravação é muito boa, muito legal. Inclusive os outros boxes do Ramones, ano que vem eu mostro mais algum, realmente, de repente o Rocket to Russia. É, segue esse esquema, né? Tem um show do disco, tem os outtakes, então é isso que é legal. E eu aqui, isso aqui eu guardei. Se o Fernando Reis. Nando Reis tiver essa caixa e não tiver guardado, eu mando para ele. É, aqui outra foto, essa foto aqui é muito legal. Tá dando para ver bem? Tá. Super. Vamos ver. Acabou, acabou. Essa caixa realmente é menorzinha, mas em termos de música. Porque é aquilo, o pessoal brinca, né? Os últimos boxes do Paul McCartney e fala, cara, é muito papel e pouca música. E realmente, porra, tem livro, tem até o livro de receitas da Linda McCartney lá no Flaming Pie. Aliás, um dia eu posso mostrar essa caixa, vai ser um vídeo de 3 horas. De tanto papel, tanto material. E música mesmo quase não tem. Tem o disco original e lá duas músicas diferentes e mais nada. Então, pelo menos esses boxes do Ramones entregam o que a gente quer, a versão mono, que é muito interessante. E ao mesmo tempo, ela não é estupidamente cara, como às vezes é uma caixa do Paul McCartney, né, que acaba tendo pouca música. Por que é uma caixa dessa? Ah, eu não sei, não faço a mínima porque agora talvez ela esteja esgotada e esteja até bem cara. Mas na época que eu comprei era uma coisa mais, sabe, é diferente você comprar aquela É. caixa, tipo que eu mostrei semana Sim. passada, que é um livro pesado, 8 CDs, se bem que aqui tem um LP, né? Você vê, edição É. limitada, número 7.196 de 19.760, que tá aqui. Então acredito que esteja esgotado. Adorei, obrigada, amei, amei. Também foi Foi um ótimo. aperitivo. Foi, eu gosto muito de Ramones, me deu vontade de escutar. Tem tempo, é bom correr escutando Ramones, né? Que, Ah, é? principalmente se for alguma coisa ao vivo, aquele show de 1h10, que é o tempo geralmente do exercício, você fica. E qual a música que você mais gosta deles? De um modo geral. Sim. Cara, vamos lá, desse disco eu acho que não tem como fugir muito do Blitzkrieg Bop, que é a faixa de abertura. E é aquilo que eu falo, né? A banda que lança um disco com uma foto dessa sabe que vai fazer história. E uma banda que começa o disco de estreia com Blitzkrieg Bop também sabe, né? Que é a música que tem lá o Hey Ho, Let's Go, Hey Ho, Let's Go. Mas, cara, a música que eu mais gosto, eu gosto muito de Rock and Roll Radio. Era a música que mais me marcava quando eu escutava o Locolive com um bacalhau naquelas tardes. Sei lá, acho que Domingo. 92. Eu me lembro, cara, era Olimpíadas de Barcelona na TV, ch comendo chocu, que é amendoim, bebendo Coca-Cola. Na época eu não engordava, e escutando Ramones. Não era muito ruim essa vida, né? Nada mal, né? E a gente ainda estava preocupado com a prova de geografia, né? Bela Bela madrugada, bela madrugada. madrugada. Então, beleza, Lu. Obrigada, gente. Obrigada, Lu. Um beijo. Então tá, obrigado. Diga aí nos comentários o que você achou. Se você quer que eu mostre outra coisa dos Ramones, da coleção. Do The Doors também eu quero fazer. A princípio eu quero fazer o disco de estreia, mas de repente vocês podem me convencer do contrário.
E amanhã a gente está de volta com mais notícias da semana. Tchau, tchau.